Ei, tô transmitindo. Eu tô no meio do pântano, vou parar pra poder abrir sua live, é claro. Destruído. Que isso, velho? Como assim? O barco foi destruído, o mar virou barco. Que isso? O mar virou barco, velho. Pega os recursos no fundo do mar aí, velho. Mas como que... Ah, rapaz, deve ter sido o... Foi a maré. É alta, jogou ele pra cima da pedra. Essa daqui não tinha... Não explorou ela ainda, não? Não, essa aqui a gente vai começar agora. Tô escutando a abelha. Sai da live do Joe, o que que tá... Cuidado pra não soltar o barco na terra, viu, Joe, do jeito que você tava em fazer aqui. Tô com uma bancada. Ó, caminho da frente não tem nada, mani. Vamos começar pela... Da esquerda aqui não tem, da direita também não. Na direita tem nada? Nada. Caralho. Bora fucliar na esquerda, então. Libera espaço pra mim. Quer que leve alguma coisa no barco? Não. Material pro carrinho? É, pode ser. Quebra o carrinho que tem aí e traz. Não pode. Ah, não tem. Fazer 10 pregos. Ó, o tanto de lama pra trás aqui, mani. Mas eu tava quebrando, vim aí pra matar o bicho. Já pode fazer o carrinho. Já, já, eu cheguei. A serpente, ai meu Deus. Impressão minha ou parece que os monstros, à medida que vai evoluindo os dias, vão... Vai aparecendo mais monstro, tipo, forte? Parece. Aqui vai ter spawn.
falou que pra cá não tinha nada. Conferi. Ah, aqui tem, ó. Dezoito ferro. Que pesado. Edil, vem pra cá. Vamos precisar de você. Agora acho que foi de vez. Você tem peso pra carregar esses ferros aqui? Tem. Então pega aqui. Mas sem peso. Você não tem peso pra tudo, não. A gente vai precisar do Joe. Deixa aí numa caixa. Volta cá. Não, tem, eu vou jogar essa madeira anciã que eu tenho aqui fora. Pronto. 150 ainda que vai sobrar aqui. Tem muito aqui, vai achar. Pô, faltam dois. Eu jogo essa picareta do Holmes fora aqui. Só pra carregar ainda. Pronto, eu tô full, 450 full. Pegando as coisas aqui já. Ah, é, eu tenho que fechar, né, velho? Pois é, né? Mas você não fala nada, eu vou adivinhar? Ah. Ai. Tô sono, velho, quero dormir. Tá, o Lodo não carrega lá. Do Lodo. Só conferir se tá 100% limpa mesmo. Fazendo aqui o carrinho já, tá? Droga, né? Na frente não tem nada. É, acho que é esse mesmo. Volta aqui, carrinho. Então vambora. Marquei como ela tá ok. Agora é dar um jeito de derreter esse tanto de ferro. Caraca, velho. O carrinho tá pesado. Nossa senhora. O carrinho pesa. Haja madeira, fi. O carrinho não aguenta, não. É, na subida você só. Eu tô chegando aí. Deixa eu ajudar. Tem que ter estamina pra aguentar a subida. Eu tô com estamina cheia. Vai, burro de carga. Vai. É! 40 de vida, não vai dar pra subir, não. É! É! Eu vou limpando a frente pra você. Peguei o
Sai, mano, caramba. Não dá não, o carrinho ficou preso. Tem algum gado, tem um gado aqui. Sai, ah, solta ele. Vai fazer uma descidinha nele. Que preço. Tá dando carrinho, cuidado. Tá cheio. Deixa eu puxar um pouquinho, Joe. O que você tá batendo no carrinho? Que susto! Tô dando um ataque nos bichos. Baixa ele na mão, vai lá, ó. 120 de dano. Uma mãozada. Nossa! A bolha de elite. Tira eles do Joe. Ó, Joe, você tá aqui? Fantasma dá dano, viu, velho? Tá louco. Tem corrente no chão aqui. Aí. Cadê o carrinho, Joe? Não sei. Hã? Não sei! Eu esperava qualquer resposta, mas é. Tá aqui, ó, na minha frente. Não sei. Pergunta é conforto. Deixa eu ver se eu consigo tirar um pouquinho de ferro. Meu Deus do céu. Tirei 30 de ferro, vê se como é leve. Você quer que corte árvores? Tá. Nossa, o carro vai cair. Meu Deus. Segura o carrinho! Não se agarra e segurou. Nossa, o carrinho tá na metade, ó. Esse carrinho é a pior desgraça que já inventaram. Vamos correndo que é mais rápido, velho. Não dá, velho. Vão correndo, vão correndo. Ai, onde tá o barco, Joe? Pinguei. Ó pra você ver. Duas viagens a gente acaba. Acho que é mais rápido que a gente ficar empurrando esse carrinho, velho. Marca onde é que tá aí. Você quer tudo que tinha lá, né? Ah, você chegou lá do outro lado. Por que que você tá levando a gente pra esse lado então, Joe? Se você chegou aqui. Porque eu... lá era montanha, não dá pra subir não. Eu tava tentando fazer a volta com o carrinho. Ah, eu tô indo lá pro barco. Vocês têm... eu tenho buff aqui, deixa eu buffar a gente pra gente poder correr. Tá usando. Ah, tá.
Então bora, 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 bora. Deixa ele nessa... Pera aí. Eu vou fazer assim, vocês vão levando até o barco, que eu vou levando até a base, pode ser? Tô com medo de deixar esse barco, esse negócio sozinho, que aí vocês pegam direto na base. Cadê o barco? Tô nele. Chega ali, essa base foi comigo. Tô nele, marca na posição. Chegando. Vou marcar a posição que eu tô voltando. Baú, tá cheio de coisa inútil aqui. Eu coloquei agora. Tava carregando essas coisas. Todas estão no baú já. Vou quebrar o carrinho lá. O certo é quebra. Aí tá inteiro, hein? Mas não tem mesa de... Caralho, uma madeira aqui em algum lugar. Onde é que você deixou? Ah, o ferro você já colocou. Eu deixei uma madeira aí. Tanto já vale esse servo aqui. É, mano. Aqui, Marinho. Pera aí, deixa eu pegar também. Espera aí, espera aí. Tô na volta do... Pega não. Já usou? Não, na volta. Colé, cavalo. Colé. Colé. Cara, que b... Ó, já tô terminando minha autoviagem aqui já. Ui. É, eu tenho que fazer aqui. Eu vou fazer só elixir de vigor, velho. Gil do vigor. Qual é, velho? É, esse joguinho aí é maneiro? Nossa senhora. Muito maneiro. Iradaço. Sem estresse nenhum. Mentira. Estresse é por causa do lag. Stream alguém, stream aí. Tô conseguindo quebrar o carro aí não, Joe? Mesmo com... A bancada. Eu vou bater nele até quebrar, foda-se. Eu achei interessante, velho, que tipo... Ele... As texturas é tipo do Minecraft. São tipo do Minecraft e
Só que ele não é quadradão. É? Achei isso muito legal. É exato. Eu vi que vocês estavam jogando. Que é louco. Maneiro. E ele é mais focado em PvE, velho. O co-op dele é muito bom. Aí você tá fazendo o que, Hamster? Caçando? E agora a gente tá pegando o ferro que a gente ficou minerando a noite e a manhã toda. Nossa. Tô mandando de volta pra base. Olha o mapa. Por que que você falou que não dá pra poder entrar com o carrinho no teleporte, Joe? Ele não dá, ele fica. Ele fica. Não, não, tô falando com os materiais dele. Porque é prego. Prego não pode viajar, meu amor. Ah, é. Olha um bicho ali. Bicho. Ó, o mapa, é, meu filho, esse mapa é muito grande. É muito gigantesco. A gente explorou esse aqui. Caralho, é pesadão o jogo ou não? É, 900 mega. 500 mega. 550. Caraca. Que da hora, mano. Nossa, é perfeito, velho. Seu jogo perfeito, mano. Levinho os gráficos em momento. Exato. Ó, fica parecendo. Levinho, né, não? Parece que tá passando umas flechas na sua tela de vez em quando. É o vento. É porque aqui tem direção de vento pra você poder velejar. É muito da hora, mas é uma morda. Mas é da hora. Uma morda. Morda. Mas é da hora. É. Venha com paciência. É uma bosta. Mas é da hora. Assim. Espera pra usar o buff aí, mano. Tô indo já, só esvaziando. Eu tô esvaziando o inventário. Peraí, peraí. Meu buff tá. Vocês estão. Olha o bicho ali. O quê? Um bicho passando na sua tela ali. Ah, é o Daniel que tá aí. Tipo um goblin. Eu reconheci da voz, não? Que isso é um master. Ultra viadão. Correu, aí, pô, de bicho é esse? Ah, um bicho desse mapa, desse bioma. Mas ele não faz nada demais, não? Só que corre atrás de você de boa? É. Ele taca a pedra. É. Ele fica seguindo. Ó, macaco! O macaquito do assassino. O maior inimigo até agora é o mosquito, gente. Não tem bairro. O mosquito é a pior merda que tem nesse jogo, velho. Mesmo? É, o mosquito é? Ganha no duelo com o dragão, só pra você ter uma noção. Ô Joe, eu acho que o próximo bioma, ao invés de ser a planície, é o gelo. Será? Pela lógica aqui, porque metal negro é o metal do gelo. Quando você mata. Ó, o metal negro é o metal da planície. O gelo ele dropa. A prata. E o boss que você mata, o terceiro boss, ele dropa tipo um detector de prata. Que a prata ela não fica visível. Você tem que estar com um negócio equipado e ele meio que começa a apitar quando você tá próximo de prata, entendeu? Ela fica debaixo da terra. Tipo debaixo da terra. Você tem que cavar a terra pra você poder achar ela. Nossa. Aí o sensor da paladinha fica apitando quando você tá próximo. Aí, à medida que começa a apitar mais forte, você tá chegando mais perto, entendeu? Lembra RuneScape ou eu tô viajando? Lembra, demais. Isso aqui que mais lembra da RuneScape, ó. É, isso mesmo que eu ia falar. Como é que fala? Você. AOI não. HUB. UB? Não. Ah, sei lá. Usa o buff aqui, Ramsey, junto. Ele tá com o dó. 5 minutos. Demônio. Eu tenho. Usa aqui. Kit off. Vamos se sentar na porrada, né, bicho?
Como é que é? Tem classe aí ou é tipo maestria? Quanto mais você usa uma coisa. Ah, legal. O jogo ainda tá muito no alpha. Mas ele tá completinho e não tá com bug demais, assim. Eu não vi nenhum bug, honestamente. A única coisa que tem, assim, que é chato é o modo multiplayer, né? Que eu subi um servidor lá no. Não coloquei um servidor online pra gente. Aí tem alguns bugzinhos por ser online, mas que no local não tem. Eu não tenho otimização de pra servidor, não. Peraí. Esse jogo, ele é offline? Também. Você consegue jogar ele offline. Você pode jogar offline. Interessante, cara. Mas você consegue trazer suas coisas do offline pra cá. Interessante. Eu posso ir pro seu servidor carregando meu equipamento todo. Tudo que tiver no seu inventário vai com você. É tipo Minecraft mesmo, véio. Só que não igual ao Minecraft. Pô, irado. Minecraft é legal, você fica preso no mundo. Você não pode jogar. É, pois é. Aqui a gente pode ir pra... Acabou. Então, já sai. Já sai igual um tamanduá pulando aqui. Vocês estão usando o que pra conectar um com o outro? O jogo mesmo ou tem que usar de jogo mesmo. Eu montei um servidor pra gente. Só mandar o IP. Meu Deus. Servidorzinho bruto. Pô, que legal, cara. Maneiro demais isso. E o jogo, ele é completo. O que ele tem. Eu não sei se tem que fazer alguns itens novos. Missões, talvez. Acho que a missão vai ser dungeons, bem... alguns desafios maiores. Eles vão melhorar, eles têm que melhorar muito as dungeons. As dungeons estão bem fraquinhas. Entendi. Os boss também precisam melhorar, porque os boss são repetitivos. Aí eu acho mais difícil eles melhorar os boss. Porque você escala os boss, sabe? Você tem os outros. Você não consegue fazer os outros. Vai, tem que consertar esse barco aqui. Pera aí, vamos catar madeira aqui. Tacar a pedra na mãe ou arrombada? Joga o cocô nele de volta, moço. Hã? Não, maninho. Eu não queria jogar cocô nele também. Eu tenho uma lança, eu dou bastãozada nesse. Nossa senhora. É, filho. Toma. É, velho. Tá dando lag aqui. Tá dando lag pra vocês também? Por quê? Tem servidor aberto pra não. Global, alguma coisa assim? Porque o servidor... É máximo de 10 pessoas. 10 pessoas, então eles têm que melhorar muito isso aí. Uhum. Ah, mas a proposta é muito interessante. Tá louco, o jogo em LX, isso aqui tá excepcional. O jogo não acabado tá ele. Muito bom. Mês que vem eu compro. Tá melhor que muito jogo por aí. Pera aí que eu não fui ainda não, vocês estão zarpando sem eu, carai! Esse jogo em cocô, né? Corre, né? Eu tô com lag, velho. Dá uma ré aí, fazendo favor. Tô indo pra frente. Dá ré, é ré, não. Não preciso consertar o barco, não, vê aí. Ah, me esqueci, esse barco quebrar no meio do mar... Ei, precisa... Ô, mano, eu não confio no Joe, não. Tem... vida o suficiente? Como é que tá a situação aí? Deixa eu pegar o martelo aqui. Não, mas tá certo. Entra logo, cara. Não, tem vida. Tá suave. Vambora. Nossa senhora, tem nosso farm todo de ferro aqui e o Joe tá subindo na terra. Tô vendo, tô mandando aí. Ó. Tá bem, tá dando certo. Tá dando. Os vikings estão se revirando no túmulo agora. É o drift. O que acontece se eu apertar o botão do meio do mouse com o martelo na mão no barco? Quer descobrir? Perder 100 horas. Agora não, isso vai chegar lá em casa, por favor. Perder 100 horas, gente.
Por favor, cadê a música? Pega ela daqui de novo. Ah, mentira, velho. Vocês colocaram isso. Esse barco é muito grande pra ter quatro lugares, né, velho? Sim, não, é uma bosta. Dá leperitite na hora, filho. Oi. É mesmo, velho? Ontem eu passei mal, quase, bom, foi difícil. Que isso, velho. Os caras colocaram vikings mesmo, viado. A gente tem uma bandeira da Croácia. É, viking é Noruega, né? É. Eu gosto da Europa aí, mas... É, Noruega... Ah, verdade, Escócia. Caralho, é, o tempo já fechou aí, ó. E isso é quando aparece o bicho do mar que dá um medo do caralho que fica perseguindo. Porra, velho. Serpente no mar. E foi ontem, eu perdido no meio do mar e a cobra correndo atrás. Pera lá. Ai, caraca. Nu. Caralho, tamanho do bicho. Eu vou dar uma flechada nela, vai, foda-se. É isso. Cara da vadia. Eu não vou levantar desse banco aqui nem fudendo, velho. O lag que tá aqui em casa. Por um segundo, nosso barco tinha virado um submarino, velho. Oi. Oi, rapaz. O bicho tá vindo, misericórdia. Ó, e o Ramos tá na direção. Joe, tem terra na frente, Joe. Tem um bicho atrás. Meu Deus! É terra e planície ainda, vai dar muito certo. Parou? Que isso, velho? Olha onde a gente tá, velho. Você sabe que você tá indo pro lado errado, né, Joe? Sim, eu tô tentando dar a volta na ilha. Deixa eu chegar lá no lado do fogo. Não, lá. É super inteligente. Vamos explorar o mapa com um barco cheio de ferro. Não dá nada, não. Vai dar certo. Vai, pô. Vai. Aí, já achou um novo pântano aí, ó. Já vou marcar aqui, ó. Eu marquei ali com pântano. Ô, Joe, se você seguir muito pro sul, você vai cair na terra de fogo lá, velho. É isso que eu tô falando, vai dar merda. Chega, volta, fi. Tô tentando, mas... Você pode ter certeza que a gente tem coisa suficiente pra explorar ali em cima. A gente nem chegou na planície ainda. Consegui ver. 2 minutos na planície a gente morre? Parado aí, a cobra já espreitando. Você viu aí? Não, mas já ela vem. Ela escuta. Até que enfim um jogo que tem um sistema de navegação da hora e interação com o mar, velho. Sea of Thieves, oi. Sea of Thieves é assim. É zoado. É. Não, mas ele tem interação com o mar. É isso que eu tô falando. Pode, ele, mas... tem, ele tem o mesmo esquema, basicamente, não tem não? De mar. Só tem mar também. Exatamente, mas o Sea of Thieves é um jogo... Não, ele falou, finalmente um jogo que tem interação com o mar. Eu citei um exemplo de um jogo que é só... É Mar Simulator.
aquela árvore ali é diferente, né? É da planície aquela árvore? Nossa, você tá muito boa. Que negócio vermelho lá? O vento é assim que funciona, Hans. Tô vendo. Foi eu, lógico. É o Legolas. Cegolas. Meu Deus do céu. Que você tá? Não tem vento, velho. Vai remando até o vento aparecer, velho. Eu quero dar a volta nesse continente. Então dá, ué. Outra serpente. Olha uma serpente, serpente. Olha aí, tanto de mamute. Vai ser ter reunião da família do Hans, aí? Caralho! Acerta o bicho! Não dá pra pegar a flecha nela, velho. Ela fica debaixo d'água não acerta a flecha, não. Véi, esse continente é todo planície, né? Planície e pântano. A gente tá num lugar muito bom, velho. A gente tá num lugar muito bom. Essa mudança valeu a pena. Ai. Muito perigoso, mano. Deixa a gente no prado quietinho. A gente não achou um prado nesse continente. É, esse é o problema. É perto, pô. 5 minutinhos não é nada, não. Ô Joe, metade da vida a gente para pra consertar esse barco, velho. Ô Joe, você não tá indo muito pro sul, não, velho? Não, eu tô rodeando o continente. Ah. Não tá nem na metade ainda, não, tá de boa. Nossa, velho, é muito grande. Vai adiantar muito, né? Ai, meu Deus.
Tá indo competitivo já, GG? Não, tô jogando. Tô só abrindo casualzinho. Eu vou jogar uma competitiva depois. Eu tô com a conta do locutor lá, jogando. Ah, demorou. Esse aqui tá sem patente. Nem sei se dá pra ver você. Nosso último barco afundou por aqui, Joe. Foi ali na frente. Você lembra, né? Foi aqui, ó, nessa bacia de areia aqui, ó. Vocês vão se importar se eu deixar vocês descarregar? Não consigo ver nada. Muito bem. Ai, meu Deus. Aí, decaf. Meu Deus do céu. É só uma viagem, né, pra não fazer de, falar de má vontade, porque eu tô aqui já. Consegui abrir o baú. É isso. Que isso? Eu fui parar embaixo do barco, velho. Eu não consigo descer. Nossa senhora. Meu Deus do céu. O barco tá pulando. Ramsey, você tá voando. Aqui, velho, o barco tá voando. Aqui precisava de um carrinho. O barco tá indo embora, gente. Eu tô observando isso. Vocês têm certeza que eu posso ir dormir, velho? Eu tenho certeza que vai dar uma merda. Meu Deus do céu. Cadê o ferro que eu tinha pegado? Nossa, consigo pegar o lag? Eu tô com lag, velho. Também tá todo mundo. Tá muito lag. Tem que desconectar, conectar. Fui! Dois troncos. Aham. Uhum. E ele tá passando. Nossa aqui pra senhora. Dentro. Agora a gente tem couro de... Trava à vontade. Foi o raid mais fácil e mais difícil de defender até hoje.
que fazer o sistema de natação do jogo que eles vão fazer. Eles têm meio estrela de nadar, só que o nadar deles aqui é tão bosta. É porque ainda não foi implementado. Então, ah, eu sei. Essas primeiras coisas que eles devem colocar. É o que eu acho. E vai descendo na boquinha da garrafa. E vai descendo na boquinha da garrafa. Peguei. Deu quanto de moeda? Deixa eu sair. Deu 57. Vai sair? Vou lançar esse 5G.